You know, I have a rap song about the months of the year, and I wanted to show it to you. Can you help me? Okay. And you have to repeat. I say, for example, January, and you have to repeat. January. February. February. March. March. April. April. May. May. June. June. July. July. August. August. September. September. October. October. November. November. December. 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 Muito December. Giro. Sim, senhores. Uhum. A gozar com quem trabalha, eu acho que isso é noutro canal. Acho que senhoras, olá. Sim. Nós estávamos a fazer. Isto não era, era uma homenagem. Era uma homenagem. Ah, uma homenagem. Olha, e não nos querem ajudar lá na telescola? Dar assim uma ajudinha. Isso é que era. Não, na realidade, isto, reparem, vocês são mundialmente conhecidas. Isto era para vos. Era uma homenagem. Sim, ele, até apareceram no Instagram, não sei se vocês viram, no Instagram da. Como da Ellen DeGeneres. É. Ellen DeGeneres. Repeat. DeGeneres. DeGeneres. Não, e não foi só aí, Inês. Elas tiveram 5 milhões de visualizações no, no Fuck Jerry. Muito nice. O quê? I'm sorry? Jerry. Jerry. Don't say that. Sorry. Jerry. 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 Foi. Okay. Nós pedimos desculpa. Nós achámos que era assim uma homenagem espetacular. Sim, não, não era coisa. Era giro, achámos desculpa. Don't you have a show to host? Yes, we do, miss. Yes. Off come you on. Go. Off, you go. Off you go. Sorry, come miss. On. Só antes de irmos embora. Podemos só acabar com aquela parte final, aquela cena with a nice. Ah, deserve it. Ok, então vá. December! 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 December!